Outdoor, Passeio Radical, Passeio Expedition, Salão Off-Road e outras atrações recheadas de muita adrenalina. Esta é a festa nacional do Jeep. Pena Jeep. Simplesmente a maior festa jipeira do Brasil. E é assim que essa história começou a ser escrita. Realizada na cidade de Brusque, em Santa Catarina, mais precisamente na região conhecida como Vale Europeu, no centro do Vale do Itajaí, a Fena Jeep é organizada pelo Brusque Jeep Club. Os membros do clube tiveram a ideia de realizar um evento para reunir os amantes de um dos mais emblemáticos veículos já fabricados, o Jeep. Organizar um evento com passeios, trilhas, atrações, competições off-road, aliada a uma feira com diversas empresas do segmento, contando com a participação dos mais variados Jeep Clubes do Brasil. Cumpre assim seu papel social, incentivando o turismo local, destacando o comércio, gastronomia, hotelaria e a cultura do povo brusquense. Assim nasceu a Fena Jeep. A primeira edição aconteceu em 1994 com uma modesta festa. Mas o sucesso de público foi o combustível para a continuidade. E de lá para cá, Fena Jeep se transformou em um dos mais importantes eventos do segmento off-road da América Latina, movimentando a cada edição cerca de 30 mil pessoas de diversos lugares do Brasil e do mundo. O espetáculo proporcionado pelas competições, os tradicionais passeios e trilhas, as novidades e as atrações do Salão Off-Road unem os jipeiros, suas famílias, turistas e o público de toda a região. Um dos principais atrativos da Fena Jeep, o Salão Off-Road, é uma feira com expositores dos mais variados produtos e serviços do segmento. Com o sucesso de público e a garantia de ótimos negócios, o Salão Off-Road cresce a cada edição, oferecendo ao público uma variada gama de ofertas do mundo 4x4. Com isso, cresce a procura de novos expositores, consolidando a feira como uma das principais atrações da Fena Jeep. Construída especialmente para o evento, a pista indoor é realizada a cada ano como palco de competições de jipes e gaiolas de diferentes categorias. A habilidade dos pilotos e resistência dos veículos vencendo obstáculos em uma pista de 700 metros é a garantia de muita emoção. A atração é sucesso de público que vibra com saltos e capotadas característicos da atração. Essa trilha é um passeio destinado aos jipeiros mais radicais, que gostam mesmo é de muita lama, obstáculos de erosão, subidas, descidas em meio à natureza. Nessa atração, os jipeiros desfrutam das características naturais da região, passando por trilhas recheadas de muita adrenalina. Esse passeio é conhecido também como Passeio Ecológico, pois é destinado às pessoas com seus veículos 4x4 que apreciam o contato com a natureza, percorrendo belos caminhos sem os radicalismos de uma trilha pesada. Dessa forma, toda a família pode desfrutar desses momentos com segurança. Assim, a Fena Jeep se tornou um dos mais importantes eventos do segmento 4x4, arrastando o público de todo o Brasil em uma confraternização recheada de muita emoção. Mais informações, acesse fenajeep.com. Fena Jeep, a maior festa jipeira do Brasil.